senhoras e senhores, muito bom dia. Neste 4 de dezembro do ano de 2020, na Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, estamos reunidos para apresentar um projeto de lei complementar, o 9147 do ano de 2020, que insere o artigo 265A ao artigo 265F na lei complementar 092 do ano de 2012 e revoga a lei complementar 51 do ano de 2007. Para darmos início aos nossos trabalhos, estarei lendo então a convocação para a audiência pública. O presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo à solicitação da comissão especial formada para analisar o projeto de lei complementar número 9147 de 2020, que insere o artigo 265A ao artigo 265F na lei complementar 092 do ano de 2012 e revoga a lei complementar número 51 do ano de 2007, composta pelos vereadores: vereadora professora Celita, presidenta; Coronel Vargas, vice-presidente; Manuel Badic, relator. Convida para a audiência pública com a finalidade de discutir a matéria que obriga bares e restaurantes a possuírem em seus estabelecimentos recipientes adequados para a coleta e armazenamento dos óleos e gorduras comestíveis já utilizados. Dia 4 de dezembro de 2020, nesta sexta-feira, 9 horas, na Sala Coronel Valença, plenário da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria. Vereadora Adelar Vargas dos Santos, presidente da Câmara de Vereadores Santa Maria, e este convite da audiência é datado de 27 de novembro do ano de 2020. Coronel Vargas, as suas considerações? Nossa presidente da comissão especial, professora Celita, eu gostaria, vereadora Celita, de antes de fazermos aqui a questão protocolar deste importante projeto que beneficia de forma importante e essencial a comunidade, eu gostaria aqui de fazer um registro e também uma questão de justiça. Dizer a Vossa Excelência muito obrigado por ter feito este encaminhamento, porque, senhores e senhoras que nos acompanham neste momento, quando a professora Celita recebe por parte da comunidade, e aqui queremos também fazer o registro por parte do nosso amigo e ex-presidente da Gatur, João Provenzi, que hoje participa de forma direta também do sindicato, quando ele faz o contato com a professora Celita e explica a parte técnica, explica a questão prática de como, vereadora Celita, funciona esta questão toda destes óleos comestíveis que se encontram em todos os estabelecimentos, bares, lancherias, restaurantes da nossa cidade, e o que que isso vem causando ao meio ambiente, eu retorno aqui dizendo muito obrigado a Vossa Excelência pelo fato de ter a perspicácia de colocar este projeto em pauta, que tenho absoluta certeza será uma votação unânime nesta casa, porque nós estamos aí, conforme nós conversávamos anteriormente a entrarmos no ar, a questão das novas gerações, né? Hoje, cuidando do meio ambiente, cuidando desta natureza que Deus nos coloca, nós aqui estamos fazendo um grande aprendizado e deixando um futuro mais saudável para as gerações futuras.
Então, desta forma, vereadora Celita, eu também registro como é importante, e Vossa Excelência sabe disso, como é importante a participação da comunidade. E é isso que nós estamos fazendo agora aqui. Por que que isso se chama audiência pública? Para que a comunidade tenha o conhecimento através do edital e que consiga fazer uma participação muito ativa conosco aqui, que somos os representantes no Legislativo. Então, desta forma, vereadora Celita, mais uma vez, eu lhe parabenizo por ter feito este encaminhamento e nós aqui cumprindo mais uma etapa através da nossa comissão especial. Obrigada, Coronel Vargas, pelas belíssimas ponderações, e dizer que é nosso dever, eu acredito que é nosso dever, enquanto agentes públicos, hoje estarmos aqui na vereança, olhar para as nossas gerações e propor leis e condições para que as mesmas possam, quando atingirem a nossa idade, terem respaldos legais, para que, com certeza, terem orgulho de que, no passado, pessoas, legisladores, prefeitos, pensaram numa vida melhor e num ambiente mais saudável. Eu tive como encaminhamentos, durante o meu mandato de 4 anos, inúmeras leis relacionadas ao meio ambiente. Uhum. Mãe Terra, como muito bem coloca o padre Celito, da comunidade Tancredo Neves, professor da FAPAS, onde ele coloca, a Mãe Terra clama por justiça. Uhum. Justiça de que todo o bem que nós recebemos, no mínimo, nós precisamos preservar. Estudos mostram que quanto mais nós deixarmos para após, algum tempo mais adiante, nós vamos pagar um preço muito caro, porque nós, as futuras gerações, poderão pagar um preço muito caro pela falta de responsabilidade do próprio ser humano. Uhum. Mas essa audiência pública, meu colega Coronel Vargas, e registrar que o relator, professor, vereador Maneco, está em agenda de compromisso, que não pôde adiar, por isso nós estamos aqui o representando também. A política nacional de resíduos sólidos foi instituída pela Lei 12.305, no ano de 2010, a qual definiu, no artigo 30, o conceito de resíduos sólidos como sendo. Gostaria, por gentileza, Coronel, que o senhor leia a definição, o que significa resíduos sólidos. E depois eu passo para a próxima. Perfeito. Então, para que a comunidade tenha conhecimento como a justificativa, né, então, que é a questão formal desta proposta, desta proposição de lei. Todo material, substância, objeto ou bem descartado resultante de atividades humanas em sociedade e cuja destinação final se procede, se propõe proceder ou se está obrigado a proceder nos estados sólido ou semissólido, bem como gases contidos em recipientes e líquidos cujas particularidades tornem inviável o seu lançamento na rede pública de esgotos ou em corpos d'água, ou exijam para isso soluções técnicas ou economicamente inviáveis em face da melhor tecnologia disponível. Ótimo, muito obrigada. Então, nesse contexto, nós temos aqui o óleo e a gordura. Toda a população sabe que tanto que o óleo de cozinha, né? Ele, depois de usado uma vez, no máximo 2 vezes, né? Ele se torna um problema para a sociedade. Um problema para os proprietários de bar e, muitas vezes, até para as famílias. Uhum. Tanto que muitos guardam em vidros, em litros, e depois entregam para alguém. Ou outros
colocam na pia da cozinha, colocam lá fora no córrego. E com certeza, colocando na pia da cozinha, colocando num córrego ou no meio ambiente, ele causa um problema imensurável. Estudamos muito para que essa lei, a minha assessoria estudou muito para que essa lei pudesse ser apresentada, esse projeto de sugestão, na verdade, pudesse ser apresentado de forma eficaz. Tivemos muitos momentos de estudo, muitos momentos de reflexão e aprendemos cada vez mais. Aprendemos que 1 litro de óleo colocado no meio ambiente pode contaminar de 20 a 25 mil litros de água potável. E hoje nós lutamos para termos em casa uma água potável. E o tratamento de água, ele é muito caro. Por isso, em função de todo esse estudo, da sugestão do João Pi... O João Provence. Do senhor João Provence. E depois com outros proprietários de bar, e armazém e hotéis, nós chegamos à conclusão de que é importante nós apresentarmos à comunidade santamarense, ao poder público municipal, possibilidades de nós fomentarmos a condição de termos uma lei que ampare os mesmos. E dizer também que o óleo de cozinha, ele pode ser apresentado à população, para as cooperativas, para as famílias, para que as mesmas possam ter geração de emprego e renda. Quando crianças, nós víamos os nossos pais fazerem sabão. Certo? Hoje, e eu sou uma das pessoas que nós nos reunimos em comunidades, em grupo de mulheres, em famílias, e nós temos feito sabão com óleo de cozinha. Outras pessoas usam para organizarem e fazerem a alimentação para animais. Mas também já estudos mostram que dá para fazer colas, enviar para indústrias. Então, a partir deste momento, a partir dessa discussão, da aprovação desta lei que nós esperamos ser neste ano, mas sendo no próximo exercício também valerá, nós vamos estar contribuindo e muito para a sociedade de Santa Maria. E poderemos ser, meu colega Coronel Vargas, poderemos ser exemplo para muitas cidades da região. A exemplo do programa de recolhimento de resíduos eletrônicos que outros municípios instituíram e hoje também realizam um bom trabalho. A contribuição que nós devemos ter para com o meio ambiente, ele é essencial. Nós não podemos deixar para os outros a obrigação que nós temos. Essa geração, que estamos hoje no parlamento, que nós temos o prefeito da cidade, os deputados estaduais, federais, o Senado Federal, precisam se dar conta que leis como essa poderão contribuir favoravelmente para que as nossas crianças, hoje, sigam os nossos exemplos. Não tem dúvida. O senhor não tem dúvida disso, não é verdade? Então, nós precisamos de quando reutilizarmos o óleo, que ele seja de forma adequada. Que as famílias possam criar, que a sociedade possa criar associações. Mais grupo de pessoas que possam estudar condições para futuramente terem emprego, terem geração. Porque é o modelo que nós apresentamos hoje e apresentado à sociedade. Suas ponderações? Vereadora, importante é, muitas vezes, nós colocarmos aqui algumas informações que a comunidade, em geral, com a sua rotina, com as suas atribulações do dia a dia, enfim, elas não se dão conta de alguns fatos importantíssimos. O que a vereadora fala aqui a respeito da quantidade de água em que uma pequena quantidade de óleo
pode causar no meio ambiente, mas lá na situação final, vereadora Celita, vem a questão desta economia pública. Eu anoto aqui, anotei aqui quando a senhora se manifestou, que quando nós temos o tratamento de água lá nas represas da Corsã, em que quando nós abrimos a nossa torneira lá em casa e temos uma água tratada, nós não temos a noção do que aconteceu lá nos bastidores para que a Corsã nos devolvesse essa água tratada, essa água é pura para nós bebermos e fazermos toda a utilização que fizemos. Então, veja bem, a importância deste projeto no aspecto muito econômico e a questão da prevenção de todos esses males que esta quantidade de óleo que é jogada no meio ambiente vai ser poupada, vamos colocar assim, durante esse período. Então, nós temos aqui absoluta certeza de que projetos como esses, né, já deveriam estar há muito tempo em voga, mas, vereadora Celita, nós também temos que fazer aqui a justiça de que muitos profissionais e proprietários de bares e restaurantes já estão fazendo isto por conta própria, por conta própria. Então, parabéns a estas pessoas que já estão fazendo isso. Mas é importante nós termos uma lei que regule e que tenha, a partir de agora, um contato e um controle muito grande por parte das autoridades públicas. E esteve aqui, vereadora, o Márcio, né? O Márcio Abaide, ele é o representante da fiscalização junto à nossa Prefeitura Municipal de Santa Maria, e que, ao saber do edital, né, esteve já aqui conversando conosco, e justamente será um setor da Prefeitura Municipal que fará essa fiscalização e esta orientação de como estes profissionais, esses proprietários deverão agir. Então, nós estamos aqui, repito, mais uma vez, cumprindo uma das etapas, quando temos um projeto de lei complementar, que é nós discutirmos, através de uma audiência pública, direto com a comunidade, para que a comunidade tenha uma participação efetiva em situações especiais e em situações muito, muito, muito importantes para o bem-estar futuro, presente e futuro. Com certeza. É muito importante a participação, com certeza, online, e nós estamos aí vivendo, infelizmente, a questão do Covid-19, que nos causa um prejuízo imensurável na questão das relações, na questão de troca de experiências presencial, mas menos mal que, de forma virtual, podemos estar dialogando, orientando e também nos comunicando com as pessoas, né? Que eu tenho absoluta certeza que o superintendente da fiscalização, ele vai agir mais como um orientador. Correto. Do como uma pessoa que possa estar fazendo cobranças e rotulando os estabelecimentos. Mas muito bem, como muito bem a Vossa Senhoria colocou, muitas empresas, e nós somos testemunhas de quantas já fazem isso, o que nós precisamos é fazer assim, uma questão legal, de lei, onde possam ter amparo. Mas nós precisamos dizer às pessoas assim, como é que vai acontecer isso, né? Importante. Como é que vai acontecer, né? Tem a questão da responsabilização, de que não gostaria, mas nós não acreditamos nessa possibilidade. Nós não acreditamos nessa possibilidade. Uma vez que as pessoas já estão se dando conta, a maioria da população se dando conta do quão prejuízo estão acarretando ao meio ambiente. Então, lá no artigo 265D, diz... o senhor pode ler, por gentileza? Pois não. Acho que vamos ver aqui, por gentileza, que nós podemos estar comentando, sim, né? Aqui. Nós temos, então, o artigo 265D. A coleta dos óleos e gorduras deverá ser realizada por empresas ou entidades cadastradas pelo Poder Executivo para a realização desse serviço,
as quais deverão dispor de recipientes adequados para armazenamento, contendo o nome da empresa ou entidade coletora com o seu respectivo CNPJ. Isso, na verdade, no nosso entendimento, vai incentivar e instigar as pessoas a se organizarem. Pequenas associações, pequenas cooperativas, se somando às demais que já estão em vida útil de trabalho, né? Uhum. Mas como este é um item diferente, o óleo de cozinha e gorduras, né? Com certeza, outras pessoas vão estar constituindo-se como cooperativas, como associação, podendo estarem cadastradas e capacitadas para receberem este material. Lá no artigo 265E, diz que o município poderá criar um selo de certificação para todas as empresas e entidades que se integrarem ao proposto nesta lei. Imagina a organização, o planejamento, a volta assim, de uma sociedade organizada, onde as pessoas querem participar. Uhum. Você imagina assim, eu já estou vendo acontecer. Imaginando a parte operacional. E, vereadora, o que tem aqui, a comunidade que nos assiste nesse momento, um fato importantíssimo que também é o objeto desta lei, é o fator de que não estamos tão somente cuidando do meio ambiente, mas com isso estamos fazendo aqui uma geração de renda, né, e emprego. Por quê? Através do momento em que a Prefeitura Municipal, o órgão público, ele tem que prover aqui toda a parte de recolhimento deste material, conforme o artigo diz, ele vai movimentar um número muito grande de pessoas em torno deste recolhimento e o destino, vereadora, deste material, que em vez de ir para o meio ambiente, como a senhora falou, vai criar um outro material de ponta lá e que também vai servir para a questão da economia. Então, nós vamos fazer aí, em vez de colocarmos fora esse material vai acabar servindo lá na outra ponta para uma outra utilidade. É o que eu acredito, é o que nós acreditamos e é que nós estamos aqui para acompanhar este belíssimo trabalho que poderá acontecer a partir da promulgação, né? Uhum. Em 60 dias. E aí nós estamos agora no final do ano legislativo, nós temos alguma tramitação ainda, são 15 dias, onde as pessoas interessadas em propor emendas possam estar entrando em contato com essa comissão permanente. A Alexandra é a nossa secretária, estamos atentos, então, até de hoje a 15 dias, nós estamos aí aguardando as sugestões dos senhores, das senhoras, dos representantes de empresas, de sindicatos, de associações, para incrementar, vamos dizer assim, perfeito, né, perfeito, esta importante lei. E caberá também, e aí eu penso que é muito importante, caberá, ficará a critério do Executivo Municipal a criação de campanhas informativas e educativas para a conscientização da população sobre a importância do descarte correto do óleo comestível utilizado. Perfeito. Eu acredito muito, eu penso que o senhor também, que nós vamos estar vivendo uma nova era em Santa Maria, propondo esta lei, aprovando esta lei, para que, de fato, seja oficializado esta questão do recolhimento correto. Suas considerações? Nós teríamos assessoria, teria alguma outra sugestão, alguns encaminhamentos, não? Não tem questionamento, mas que bom. A nossa secretária, nós temos agora um período, então, de abertura para emendas, perfeito? De hoje até quando? 15 dias. A contar de hoje, né, Alexandre? Então, prazo final. Então, para que a comunidade tenha conhecimento, né, uhum, que a partir do momento da realização desta audiência pública, nós temos, então, a contar de hoje, né, 4 de dezembro, até 19 de dezembro, tá? A nossa secretária informa, nos dá a data ali, correta, até o dia 19 de dezembro,
Nós temos, então, esse período para a realização de entradas aqui na nossa Casa Legislativa de emendas que a comunidade, os profissionais, julgarem necessária. Essas emendas serão apreciadas pela comissão especial e, se forem julgadas positivas, enfim, elas serão incorporadas nesta importante lei complementar. Então, mais uma vez aqui, vereadora Celita, agradecemos o apoio da nossa assessoria técnica, né, dos nossos assessores, principalmente da sua assessora, da Alexandra, que está nos apoiando com com seu competente trabalho na secretaria desta importante lei, desse importante projeto, e dizendo mais uma vez da importância da comunidade estar participando de forma ativa, né, e logo após a importância da comunidade estar cumprindo tudo isso, orientando para o bem-estar de toda a nossa comunidade. Era isso, vereador. Né? Oi? E executando, né? E executando, principalmente executando. Não estamos aqui, e importante a vereadora Celita ter chamado a atenção para isso, que não estamos aqui criando mais uma lei por criar. Não. Ela tem uma importância fundamental, mas a importância dela só será bem conduzida se a comunidade, desde da pequena dona de casa, lá que está fritando meia dúzia de pastel, até a questão lá do restaurante, que utiliza uma grande quantidade de óleo, todos terem o mesmo pensamento, vereadora Celita, com certeza, do cumprimento de tudo isso para o bem-estar de todos nós. Agradeço imensamente à minha assessoria, que não mediu esforços, porque uma lei, é bom esclarecer, que ela não é feita de uma semana para outra. Perfeito. Muitas vezes, e é o caso desta lei, ela leva mais ou menos quase 12 meses. Uhum. A partir da sugestão, dos estudos, do comprometimento. Pesquisa em torno do fato, em torno da situação. Pesquisa do fato, a situação, vai para análise na assessoria técnica, né, da Câmara de Vereadores, dos impactos, tudo isso é muito estudado. Então, eu agradeço a minha assessoria, hoje aqui representa a doutora Márcia, representa os demais, eu sei que eu sempre pude contar com os demais colegas. Perfeito. Hoje da comissão especial, doutor vereador Manuel Bate, vereador Coronel Vargas, e na condução da Alexandra, nossa secretária, na condução desta comissão especial. Então, nós agradecemos, contamos com cada um e cada uma que nos assiste, para que divulguem, para que informe os amigos, informe as donas de casa, informe os restaurantes, informe os mercados, que agora, a partir deste momento, a possibilidade de, até o dia 19, apresentarem emendas a este importante projeto de lei complementar, o 90.147, que possibilita, na verdade, a organização. A organização neste setor do óleo comestível já utilizado em detrimento ao cuidado com o meio ambiente. Então, nós agradecemos e encerramos esta audiência pública, desejando a todos um bom final de semana, um bom descanso e muitos estudos bem aprimorados, porque agora todos terão que ler essa lei. Correto. Todos terão que pensar em família, em comunidade, para proporem as suas emendas. Muito obrigada. Vargas. Vereadora, antes do seu encerramento, a gente fez aqui uma série de agradecimentos. Eu gostaria de agradecer de forma fundamental a nossa diretora de comunicações, né, que através da TV Câmara está proporcionando, né, o nosso canal aberto, que muito nos orgulha, está proporcionando que toda Santa Maria esteja neste momento em condições de estar acompanhando conosco aqui, mesmo nas condições em que estamos hoje. Muito obrigado pela competência, muito obrigado pela sua equipe de estar aqui trabalhando conosco hoje. Muito obrigada, Camila, orgulhosa de tê-la ao nosso lado, um importante trabalho, e também estenda este cumprimento aos seus colegas de equipe. Obrigada a todos, aguardamos com muito carinho as suas ponderações, para que logo possamos colocar em votação este importante projeto.